que mais de 1.000 postos de combustíveis foram fiscalizados. Vamos entender melhor de quem é essa ação com o Alexandre Mendonça agora aqui na tela do BG. Oi, Xande. Pois é, essa faz parte, né, uma continuação, na verdade, de uma operação chamada Postos Seguros, do PROCON e da Polícia Civil. E para vocês terem uma ideia, né, foram 1.150 postos de combustíveis em todo o estado, a operação acontece em todos os municípios catarinenses, e desses 1.150 postos, 334 receberam autos de infração. Quer dizer, 334 postos apresentavam algum tipo de irregularidade, seja na bomba de combustível ou então em alguma documentação. Em todo o estado foram apenas 2 postos interditados. O delegado da Polícia Civil responsável por essa operação, Gustavo Kremer, contou para a nossa equipe como funcionou essa primeira etapa da operação Postos Seguros. Vamos ouvir. O objetivo da operação era verificar a regularidade administrativa do posto, ou seja, verificar se possuía o alvará da Polícia Civil, o alvará do Corpo de Bombeiros, certidão da Agência Nacional de Petróleos e assim por diante. Essa é a primeira fase da operação. Eles passarão a ter que responder um processo administrativo para efetuar a regularização desses estabelecimentos. Teremos outras fases da operação que pode, inclusive, levar à interdição de alguns postos, como a pesquisa se há ou não adulteração de combustível, a medição, a aferição das bombas de combustível e assim por diante. É, mas e todos esses 334 postos que foram autuados, sendo 24 postos só em Florianópolis, todos terão até 10 dias para poder regularizar a situação. Caso contrário, também podem ser interditados. Volto contigo no estúdio. Obrigado, Xande.